Muito bem, meus queridos, estamos de volta para fazer esse bate-bola jogo rápido. Galera, essa aula foi tensa, não foi não? Muitas coisinhas para a gente verificar lá. Lembra? A aula nós falamos sobre escolha das mudas no local definitivo. São muitas informações, são características muito próximas, temos que ficar atento. Então vamos fazer essa revisão aí da nossa aula 52.2, quer dizer... Essa aula é a 52.2. Estamos fazendo a revisão da aula 52.1. Não, 52.1. Então, ó, cultivo da banana, traços culturais no viveiro. O que nós falamos disso, professor? Falamos sobre os traços culturais dentro do viveiro, plantas daninhas, manutenção, mudas de cultivo adulto. Lembra? Mudas de cultivo adulto é quando tu vai lá no bananal, selecionar e fazer os tratos, selecionar, você selecionou a muda lá no bananal, aí você vai fazer os tratos culturais para esta muda, não tem nada a ver com o trato cultural da planta mãe, seleção e o plantio. Aumenta a tela aí para mim, meu diretor, para a gente relembrar o que nós vimos na aula anterior. Então, ó, lá na aula anterior, nós falamos aí, olha, sobre o manejo do plantio. Ó, manejo do plantio infestantes, controle cultural, desbaste das folhas, escoroamento da planta, eliminação do coração, ai, da penca, ensacamento do cacho até a colheita. Mas aí nós vimos, ó, como é que se faz a aquisição das mudas, quando é somente você utiliza lá, né? Ó a figura aí, ó, qual é o processo de pegar quem? A mãe, você verifica a mãe, aí nós vimos, lembra? Quem são os filhos, quem são os netos. E claro, sempre direcionar para a parte norte, leste ou sudoeste, classificação dessa família. Quais são as classificações das famílias? Aí nós vimos, né? Até plantar antes, 4 meses, deve manter somente a planta mãe. Quem é a planta mãe, professor? É essa amarela. A amarela, planta mãe. Laranjadinha, neta. Filha, azul. E planta desbastada. É a que tiver, ó, listada. Então nós temos o tempo 1, tempo 2, tempo 3, tempo 4 e nós vamos sempre estar selecionando, orientando aí o processo de desbaste. E o que foi importante a gente salientarmos disso, professor? Foi importante aí, ó, salientarmos. Vamos ver, importante, sempre, vale salientar que as recomendações técnicas devem seguir as orientações das produtividades da agricultura familiar, que somente podem ser utilizadas para a própria comunidade, lembra? Tem que tomar cuidado em relação a isso. Professor, falamos também sobre o processo de escolha e cuidado em relação ao corte. Qual corte, pessoal? Lembra? O descortiçamento. O que é esse descortiçamento? Refere-se à limpeza do rizoma. Para ocorrer o quê? Tem que tirar, eliminar todas as raízes aderidas à muda para prevenção, manter a sanidade, evitar que você possa estar aí, ó, direcionando ou fazendo com que ocorra, né, a infestação de determinadas pragas ou doenças. E sempre... vamos levar em consideração aí, ó, o quê? Realizar o corte do pseudocaule, mas esse corte deve ser realizado de 10 a 20 centímetros acima do rizoma. E para finalizar, verificar a colheita, né, ou o processo de adesão do rizoma com a planta, o filho, em relação à adesão com a planta mãe, sem causar danos ao fruto. E também as mudas provenientes da fragmentação do rizoma, a quantidade, né? Vimos a quantidade,
quantos textos e qual a característica. Ali na figura vocês estão vendo a emissão de o quê? De uma gema, de um broto lateral. Tomar muito cuidado para não ocorrer nenhum tipo de corte ou que possa também danificar o desenvolvimento. E por último, nós falamos na nossa aula sobre o processo da seva, que é muito importante. É um tipo de rizoma que deve passar por um procedimento de estimulação da brotação. Sem esse período chamado de seva, que vai estimular com que esse pedaço do rizoma desenvolva, emita, né? Não, desculpa. A seva é o procedimento que você vai fazer com que aquele broto, aquela gema, entre em processo de desenvolvimento. E se não realizarmos as orientações corretas, você pode perder essa muda. Ok, galera? É, vimos tudo isso. Foi uma aula tensa. Aqui para mim, meu diretor. Galerinha, com isso, finalizamos aqui a nossa revisão. Vou deixar vocês agora fazendo as atividades. Mas não se preocupa, não. Daqui a pouco o tio volta, daqui 15 minutinhos. O tio volta para fazer as correções com vocês, tá bom? Aguardo. Pois é, já voltamos. Olha só, foi rápido, né, galera? Nossa senhora, pensei em tomar um café, nem deu tempo. Meus queridos, agora é a hora de nós corrigirmos aí as atividades desenvolvidas por vocês. Eu sei que durante esse processo pode ocorrer o quê, professor? Dúvidas. Surgem dúvidas do nada. Meu Deus, surgem assim só na hora que a gente realiza a atividade. É impressionante, né? Don't worry, não se preocupa. A gente vai mostrar as questões, nós vamos ler juntos, mostrar a resposta, tá? Professor, esqueci de colocar uma palavrinha aí, vai ficar no vídeo para você dar tempo de você corrigir as questões. Deu dúvida? Se tiver necessidade, tio, volta lá no slide que está correspondendo à pergunta para poder auxiliar nessas dúvidas que possam ter ficado durante o desenvolvimento da atividade de vocês, tá bom? E ó, galerinha, não precisa, sempre estou lembrando, não precisa estar idêntico, igualzinho que tem escrito aqui, não. Eu vou sublinhar, vou pedir para vocês sublinharem as palavras-chave, tá bom? Aumenta a tela para mim, meu diretor. Olha aí, primeira questão. Tratos culturais são operações realizadas na cultura da bananeira, com o objetivo de proporcionar um maior rendimento economicamente viável. Cite os tratos culturais realizados no cultivo da banana, né? Então aí, ó, os principais tratos culturais são manejo de plantas infestantes, controle cultural, desbaste, desfolha, escoramento da planta, eliminação do coração e da última penca, escoamento do cacho, escoamento não, ensacamento, Jefferson. Ensacamento do cacho e colheita. Pessoal, vou deixar um tempinho aí para ver se vocês esqueceram, porque são todos esses aí, hein? Primeiro, manejo de plantas infestantes. This is very, very important to them. Se esquecermos de realizar isso, pessoal, não é as plantas infestantes, lembra? Eu não vou falar de erva daninha, não. Eu vou logo falar assim, ó, se você não realizar a retirada dos netos, a quantidade de netos e a quantidade de filhas que tem que ficar, são também consideradas plantas infestantes. Lembra do processo de manter a família? Plantas infestantes na bananeira não é somente as ervas daninhas, mas também a quantidade de filhos, quantidade de netos que tem que permanecer. Claro que na aula nós vimos uma coisa lá com vocês. Depende da variedade, professor? Não, depende da orientação que você vai conduzir lá o pomar. Controle da cultural, controle cultural. O que é o controle cultural, professor? São os tratos de coroamento, são os tratos de limpeza fitossanitárias realizados dentro do desbaste, que são retirados os filhos impertinentes, né? Só pode ficar em três filhas ali.
desbaste das folhas, fazer o processo de escora, cortar o coração, cortar a última penca para que você prepare as filhas a se desenvolver, porque você vai retirar a eliminação da mãe, lembra disso? E o procedimento de colheita, tá bom? Vamos então agora para a questão número 2, finalizando. Eu citei aí quais são os principais tratos culturais, expliquei um por um. Agora vamos lá. 2. Dentre os tratos culturais realizados no cultivo da banana, os processos de manutenção é de suma importância. De maneira geral, descreva o procedimento de manutenção bem como as vantagens que o mesmo proporciona na cultura da banana. Não é que a mesma, é que o mesmo, né? Entendi. Vamos lá? Primeiro, pessoal, eliminar as folhas baixeiras, quebradas, rasgadas ou muito infestadas por cigatoca. Lembra que nós falamos sobre algumas doenças nessa aula? Nós só citamos as doenças. Nós vamos ter a próxima aula somente relatando doenças. Mas, quando você... Isso aí nós chamamos de poda fitossanitária. Porque durante o desenvolvimento, pode ocorrer a quebra de folhas, rasgar, sabe aquelas folhas rasgadas? Tem que tomar cuidado, porque se tiver uma infestação de cigatoca, o vento pode fazer com que ocorra essa propagação dentro do pomar. Então, se você fizer a eliminação dessas folhas rasgadas, e ó, na base foliar, não na base do talo da folha. Se você realizar na base foliar, você ainda deixa um caminho para que ocorra um processo de cicatrização. Se você fizer na base do talo, você pode contaminar tudinho para o cigatoca. Então, após 120 a 150 dias do plantio, deve ser feito o corte da planta matriz. E aí, ó, esse corte é feito 10 centímetros acima do solo. Por quê, professor? Para que todos esses nutrientes sejam divididos entre as filhas e também permite que a cicatrização ocorra sem ocorrer processo de infestação. Sua gema apical deve ser retirada, deve ser removida com a lurdinha. Lembra da lurdinha? Aquele equipamento que a gente utiliza para facilitar esse procedimento. Essa prática vai fazer com o quê, professor? Vai fazer com que estimule a emissão do desenvolvimento dos brotos laterais, assegurando a produção das mudas de qualidade alta, fazendo com que ocorra baixo a qualidade, perca a qualidade dos preços, né? Então, sempre que você fizer esse tipo de procedimento, a lurdinha lá auxilia na estimulação desses brotos, viu, pessoal? The question 3. Descortiçamento é um dos tratos culturais realizados na cultura da banana, no cultivo, né, Jefferson? Descreva o significado desse procedimento, o objetivo e onde deve ser realizado. Gente, lembra disso aí, ó? O descortiçamento refere-se à limpeza do rizoma. Oma é a limpeza do rizoma. O descortiçamento elimina todas as raízes e a terra aderida muda. Isso vai fazer com que ocorra o que é uma sanidade, lembra? Você usa o rizoma como muda e tem que ser limpo para que você evite que possa ocorrer, então, a infestação de algumas doenças e manter a sanidade. A limpeza da muda deve ser realizada em local onde elas foram retiradas. Então, lá no local do plantio definitivo, você já faz essa prática, esse descortiçamento. Isso também vai favorecer com que você mantenha as partes afetadas em um só local e faça a sua eliminação correta. Nunca, nunca fazendo com que ela seja incorporada aos tratos culturais. Tá bom, pessoal? Tá bom, professor! Questão 4.
O descortiçamento refere-se à limpeza do rizoma. Sim! Elimina todas as raízes da terra e fazendo com que ocorra o processo de sanidade da mesma. Sim! Então descreva o procedimento desse extrato cultural. Ai, pelo amor de Deus, falamos até da questão anterior. Realiza o corte do pseudocaule de 10 a 20 centímetros do rizoma. Pessoal, de 10 a 20 centímetros, professor, por que tem essa variação? Porque depende da cultivar, a variedade que você está usando. Se for banana nanica, prata, qual o híbrido que você está utilizando, tem uma diferença da altura entre o rizoma e as primeiras emissões de caule. Claro que isso vai estar em margem de 10 a 20 centímetros. Também leve em consideração a profundidade que você fez o cultivo. E também se você fez o amontoa, né? O processo de coroamento, que pode favorecer com que a altura entre o rizoma e as primeiras emissões de folhas fique em torno de 10 a 20 centímetros do rizoma, tá bom? Ah, tá bom, professor, agora eu lembrei. The next. Quinta questão. A obtenção de mudas provenientes de pedaços do rizoma requer procedimento denominado de seva. Descreva o significado desse termo que compreende uma fase do canteiro. Bem como seu objetivo, vantagem e procedimento necessário. Gente, seva nada mais é do que estimulação do desenvolvimento de quem? Das gemas. Ponto. Mas vamos lá. Seva é a denominação ou nomenclatura que caracteriza a fase de canteiro com mudas de pedaço do rizoma. Sim. Operação esta que possibilita condições favoráveis ao desenvolvimento do seu sistema radicular e também para acelerar o entumecimento das gemas laterais. Descorrido 21 dias de seva, as mudas que apresentam gemas entumecidas e raízes com 2 a 4 centímetros serão plantadas definitivamente em local especialmente reservado para esse tipo de muda e idade. No bananal formado. Meu diretor, back with me. Pessoal, em relação à seva, vou só... O texto é enorme, mas vamos alinhar aqui etapas importantes. Seva é feita quando a gente pega uma muda do rizoma. E aí, ó, primeiro, sistema radicular, ela vai auxiliar isso. Vai auxiliar a estimular o desenvolvimento desse sistema radicular. E, ó, tem que ser aí, ó, de 2 a 4 centímetros. Tá bom? Outra. Entumecimento, tem gemas laterais e elas têm que ficar entumecidas, desenvolvidas. Isso decorrido 21 dias da seva. E aí você vai selecionar. Mas, ó, muito importante. Tipo de idade muda, o tipo de muda, a variedade que você utilizou para fazer a obtenção da muda do tipo rizoma. Qual a variedade você utilizou? Então, tomar muito cuidado no processo de classificação. Mas essas são as palavras-chave para a definição da seva. Estimulação do desenvolvimento do sistema radicular, entumecimento dos gemas laterais, tá bom? Finalizando então essa correção das atividades, um abraço para vocês, já estou ficando com saudade, mas não me preocupa não. Daqui a pouco a gente volta com mais um assunto para vocês. Tchau, gente!